E aí, pessoal, vamos lá agora para as nulidades processuais. É um tema bastante aí discutido também. Banca gosta desse tema e a gente vai aí ver os principais pontos. A gente vai voltar a falar de princípio, né? Tem vários princípios aqui em nulidades. Por quê? Falei para vocês desde o comecinho lá em princípio que princípio é um tema que vai permear todo o nosso curso. Se eu falasse no começo do nosso curso de princípios, todos os princípios que nós temos, vocês iam se assustar, né? Então, nesse momento, voltaremos a falar sobre princípios no processo do trabalho também. Vamos para a tela? Vamos lá! Vejam só. O processo, gente, certamente e principalmente o processo do trabalho, ele é muito pautado pelo princípio da simplicidade. Ou seja, o processo é um processo simples. Né? No entanto, a lei, ela coloca a necessidade ali de observação de formas descritas na lei. São algumas formalidades que a lei coloca para que sejam verificadas. Mesmo que nós dentro do processo do trabalho, seja um processo mais simplificado, né? Lembra lá do jus postulante, mesmo assim existem formas a serem observadas. Quando essa forma não é observada, aí nós verificaremos a nulidade, né? Então, nós verificaremos aqui a nulidade. Vejam só, essas nulidades, elas são observadas por três meios, né? Observações. Três observações, três segmentos, e também tem um quarto que não chega sequer a ser uma nulidade. Então, quais são essas nulidades? Vamos colocar aqui. Então, qual é o raciocínio que a gente tem que ter? O processo é pautado na simplicidade, no entanto, existem formas, e quando há o desrespeito dessas formas, há a nulidade. E essa nulidade, gente, ela é dividida em atos inexistentes, nulidade absoluta e nulidade relativa. Então, atos inexistentes, nulidade absoluta e nulidade relativa. No que concerne aos atos inexistentes, gente, são aqueles atos que sequer têm elementos mínimos para a sua formação. É um vício muito grave, é um vício insanável, é uma nulidade de um ato que sequer veio a existir no mundo jurídico, porque ele não preencheu os requisitos para a sua existência. Professora, me dá um exemplo. Imaginem vocês que uma sentença foi proferida por alguém que não é um juiz. Então, se uma sentença for proferida por alguém que não é juiz, é uma nulidade ali, é um ato, na verdade, inexistente. É uma nulidade por um ato inexistente. Já a nulidade absoluta ocorre quando há violação de uma norma de interesse público. Gente, por exemplo, estudamos lá em competência da Justiça do Trabalho. A Justiça do Trabalho, a jurisdição, ela é una, mas a competência se faz para melhor prestar o serviço para o jurisdicionado. Então, a Justiça do Trabalho tem competência, estudamos item a item, todo o artigo 114 da Constituição Federal. Ali é a vontade do Estado, é a vontade da Constituição Federal que não pode ser derrogada pela vontade das partes. Ou seja, eu não posso dizer assim, ah, eu não vou para a Justiça do Trabalho, vou resolver isso na Justiça Federal porque ela é mais célere. Não. Quando há esse desrespeito a uma norma de ordem pública, à vontade do Estado, nós temos uma nulidade absoluta, né? Que é o caso, por exemplo, da incompetência em razão do lugar, em razão da matéria, desculpa, e da pessoa e da função. Ou seja, é uma nulidade absoluta. Já a nulidade em razão do território, do lugar, que nós vimos já também, é uma nulidade relativa. Por quê? Porque as partes podem derrogar a vontade do Estado. A vontade ali do Estado é: você vai ajuizar a sua ação no local da prestação de serviço. Mas se não ajuizar essa ação no local da prestação de serviço,
e o réu não falar nada, não apresentar uma exceção de competência em razão do lugar, ela será prorrogada. Então, a diferença é essa, que a nulidade absoluta é a norma de ordem pública, é a vontade do Estado e não pode ser derrogada pela vontade das partes. Enquanto que a nulidade relativa é a vontade do Estado, mas pode ser derrogada pela vontade das partes. Ok? Então, ó, o ideal é que você pense da seguinte forma. Na nulidade, vamos fazer aqui uma diferença, gente, porque isso é sempre muito cobrado pelas bancas, tá? Em concurso público. A diferença vai ser que a nulidade relativa e a nulidade absoluta, então vou colocar aqui, ó, a nulidade absoluta e a nulidade relativa. Vimos que a nulidade absoluta ocorre quando há violação de norma de interesse público, enquanto a nulidade relativa, o interesse é particular, né? Em que pese aquele exemplo que eu dei para vocês, da CLT dizer que o local da prestação de serviço é o local do ajuizamento da ação, as partes podem ter um interesse particular contrário. E aí, não ser observado o requisito lá do 65 da CLT. Na nulidade absoluta, ela vai ser suscitada em grau de preliminar de contestação. Claro, se essa nulidade ali, né, imagine que foi ajuizada uma ação, existe uma incompetência absoluta, aí o réu vai colocar isso em preliminar de contestação, porque está no 301 do CPC, é um dos motivos de preliminares. Agora, gente, se essa nulidade existiu, saiu ali na sentença, a parte deverá se suscitar ali no recurso ordinário. Você vai dizer assim, mas professora, só a parte pode suscitar essa nulidade absoluta? Não. O juiz, ele deve de ofício se declarar. Na nulidade absoluta, o juiz deve de ofício se declarar. No entanto, se ele não se declarar, a parte deverá suscitá-la na primeira oportunidade. Professora, mas eu já ouvi falar que essa tal de nulidade absoluta, ela pode ser suscitada em qualquer momento do processo, em qualquer grau de jurisdição. Isso é verdade? É verdade, gente. Só que existe uma orientação jurisprudencial, que é a 62 da SDI1, que vai dizer que para chegar ao TST, mesmo a nulidade absoluta, ela precisa estar pré-questionada. Ou seja, ela precisa ter sido tratada nas outras instâncias. Na primeira e na segunda instância, se a nulidade ocorreu na primeira instância. Então, mesmo a nulidade absoluta, para chegar ao TST, ela deverá ter sido pré-questionada, ou seja, verificada nas instâncias anteriores, orientação jurisprudencial 62 da SDI1. Então, enquanto a absoluta é feita em preliminar de contestação, ou se ela surgiu na sentença no recurso, ela pode também ser deferida, deve, aliás, ser decretada de ofício pelo juiz. Também. Então, essa nulidade absoluta, ela é em preliminar, de ofício pelo juiz, enquanto que a relativa, gente, não pode ser suscitada de ofício pelo juiz, e ela é feita por meio de uma exceção. Exceção de competência em razão do lugar. É uma petição apartada, separada da contestação. E vai ter um procedimento especificado no artigo 800 da CLT. Então, enquanto que a nulidade absoluta é feita em preliminar de contestação, ou até mesmo o juiz pode dar isso de ofício, né? Ou, se surgiu na sentença, ser suscitado em recurso, na incompetência em razão do lugar, que é uma nulidade relativa, ela não pode ser deferida de ofício pelo juiz e também ela é feita por meio de exceção, ou seja, petição apartada, separada da contestação. E deverá ser provocada. Provocada. Ok, gente? Então, deverá ser provocada por meio de exceção. Aqui é uma nulidade relativa.
Beleza? Então, aqui na absoluta, OJ62 da SDI1, isso serve para você ter de exemplo, né? E na nulidade aqui relativa, a OJ149 da SDI2. Agora, pessoal, essas meras irregularidades sequer podem ser tratadas como nulidades. Eu coloquei aqui somente para a gente fazer uma observação. Essa mera irregularidade, ela não gera vício nenhum. Ela não gera efeito. Não gera efeito para o processo. São coisas, gente, mas tranquilas, não vamos nos preocupar com isso. É um erro, é uma irregularidade? É, mas não afeta o processo. Professora, me dá um exemplo disso. O processo foi numerado de forma incorreta, houve ali a juntada de um documento de forma incorreta no processo. São coisas que não impactam pelo próprio servidor, são coisas que não impactam de forma gravosa no processo. É uma mera irregularidade que pode ser sanada de ofício ali pelo juiz, tá bom? Então, essa irregularidade não é uma nulidade processual. Olha, eu coloquei aqui a orientação jurisprudencial para vocês entenderem aí a OJ62. Ó, é necessário o pré-questionamento como pressuposto de admissibilidade em recurso de natureza extraordinária, ainda que se trate de incompetência absoluta. O que quer dizer isso, gente? Ó, como nós falamos desde o começo, nós temos a primeira instância, que é o juiz do trabalho que desempenha sua função na vara, o TRT e o TST. Essa instância aqui, o TST, julga recursos de natureza extraordinária como regra. Súmula 126. Não tem reexame de fatos e provas nesses recursos, que é o RR e o embargo ao TST. Recurso de revista e embargos ao TST. Essa OJ vai dizer que mesmo na nulidade absoluta, há a necessidade dessas outras instâncias terem falado sobre aquela nulidade. É claro, gente, que se a nulidade surgiu numa sentença na vara do trabalho, só haverá necessidade de ter sido tratada pelo TRT, né? Então, o TRT precisaria ter falado sobre ela. Isso, essa necessidade de pré-questionamento da matéria, é uma necessidade dos recursos de natureza extraordinária, de acordo com a súmula 297 do TST. Então, o TST entende que os recursos de natureza extraordinária, eles devem ser pré-questionados até chegar a ele, até chegar ao TST. E matéria pré-questionada é uma matéria tratada pela instância anterior. Então, mesmo que se trate de uma natureza, de uma nulidade absoluta, é necessário ter sido pré-questionada pelas instâncias anteriores, ok? Agora, princípio, para que vocês conheçam a nulidade, gente, é necessário conhecer os princípios. O princípio é a base do ordenamento jurídico. Então, o primeiro princípio que a gente vai estudar é o princípio da transcendência ou do prejuízo. Um princípio bastante cobrado aqui em bancas. Princípio da transcendência ou do prejuízo. Gente, só haverá nulidade se houver prejuízo. Então, coloca na sua cabeça, só haverá nulidade se houver prejuízo. Porque se não houve prejuízo, para que haverá nulidade? Eu sempre dou o exemplo da súmula 427 do TST. Vejam só, vamos anotar aqui. Essa súmula vai dizer que se o advogado da parte pedir que as intimações sejam feitas no nome dele, poderá existir nulidade se o judiciário trabalhista não fizer essa intimação no nome dele, essas publicações no nome dele. Vamos entender isso aqui. Imaginem que no meu escritório eu tenha 5 advogados, certo? Então, eu na procuração e mais 5 advogados, certo? Só que na minha petição eu falo assim, excelência, todas as publicações devem ser feitas em meu nome, Kelly Amorim, OAB número tal.
Isso eu pedi na minha petição inicial, certo? Ou em qualquer outra petição posterior, não importa. Pedi. Aí o judiciário faz a publicação no nome da Maria, certo? Só que a Maria, gente, eu não tinha pedido para ser no nome dela. A Maria saiu do meu escritório e ela saiu muito brava comigo, porque nós brigamos, foi uma briga feia, a Maria saiu do meu escritório. Vocês acham que ela vai me avisar desse prazo que saiu no nome dela? Não, ela vai dizer aquela, ela vai me pagar, eu não vou dizer sobre esse prazo, ela vai perder. Como eu já havia pedido na minha petição que o judiciário fizesse essa publicação em meu nome, eu vou protocolar e vou dizer, excelência, não houve observação do que eu pedi. Eu tinha pedido que fosse no meu nome, saiu no da Maria e eu perdi o prazo. Ele vai me restabelecer o prazo. Por quê? Houve o prejuízo, então houve uma nulidade. Beleza. Mas se ao invés da Maria fosse o André, que saiu do meu... estava na minha procuração, saiu do meu escritório, porque ele está na última fase da magistratura do trabalho. Então ele está querendo ali se dedicar a isso. A publicação saiu no nome do André. Vocês acham que o André, que tomou gosto pela área trabalhista por minha causa, que diz para todo mundo que deve tudo a mim, vocês acham que ele vai me avisar desse prazo? Vai. Kelly, ó, saiu um prazo aqui em meu nome, faz aí esse prazo. Corri, fiz lá o prazo e, ó, mandei brasa. Protocolei esse prazo na Justiça do Trabalho. Houve nulidade? Não, pessoal. Por que não houve nulidade? Porque não houve prejuízo. Coloca na sua cabeça, só haverá nulidade se houver prejuízo. Beleza? Vamos ler aqui o que o artigo nos diz. Ó, nos processos sujeitos à apreciação da Justiça do Trabalho, só haverá nulidade quando o resultado dos atos inquinados manifesta prejuízo às partes litigantes. Tá bom? Então, eis aqui o princípio da transcendência ou do prejuízo. Segundo princípio, princípio da convalidação ou da preclusão. As nulidades não serão declaradas senão por provocação das partes, as quais deverão arguí-las a primeira vez em que tiverem de falar em audiência nos autos. Gente, olha só. O que a gente precisa pensar sobre esse artigo e esse princípio da convalidação ou da preclusão? Existem momentos processuais para a prática ali dos atos processuais, né? Estudamos isso lá em atos processuais. Então, o primeiro momento da parte ali falar nos autos, ela deve suscitar a nulidade. Então, sob pena de convalidar, sob pena de precluir, ou seja, a perda do direito da realização do ato processual se chama preclusão. O que é preclusão? Perda do direito da realização de determinado ato processual. Então, se a parte não colocou ali, não suscitou aquela nulidade na primeira oportunidade, convalidou aquele ato, precluiu. Mas nós não podemos pensar assim sobre todo e qualquer tipo de nulidade. Porque nós já vimos que a nulidade absoluta, ela pode ser suscitada posteriormente, em qualquer grau de jurisdição. No entanto, para chegar ao TST, é necessário o pré-questionamento da matéria, ou seja, ter tratado isso em outras instâncias, que foi a OJ62 da SDI1, tá? Que nós vimos. Então, agora, no caso da nulidade relativa por incompetência territorial, se o reclamante ajuizou uma ação em local diferente, diverso do que ele trabalhou. Ele trabalhou em São Paulo, ajuizou no Rio de Janeiro. Quando que o réu deve apresentar a exceção de competência em razão do lugar? Na primeira audiência. Se ele não apresentar na primeira audiência, precluiu. Ou seja, ele não vai ter o direito de realizar uma nova exceção, porque ele tinha um momento processual para isso e não realizou. E qual é a consequência jurídica? Aquele juiz que era incompetente territorialmente se tornará competente, porque trata-se de uma incompetência relativa e não absoluta. Fechado? Agora vejam, esse artigo aqui, esse parágrafo aqui, o parágrafo primeiro, ele gera muita polêmica porque foi uma infelicidade da CLT. Vejam só.
Deverá, entretanto, ser declarada ex officio a nulidade fundada em competência de foro. Nesse caso, serão considerados nulos os atos decisórios. Gente, quando a CLT colocou incompetência de foro, ela quis dizer incompetência absoluta, em razão da matéria, da pessoa, da função. Por quê? Alguns leem aqui e entendem que é incompetência em razão do lugar. Não é. O judiciário, o juiz, ele não pode falar de ofício essa incompetência relativa, tá? Então, aqui, quando a CLT colocou isso, é incompetência absoluta. Deve ser declarada de ofício, dever, o juiz deve se declarar de ofício. E, por favor, essa decisão do juiz, que ele vai ali dizer, olha, eu sou incompetente para tal julgamento, por causa da matéria, da pessoa, da função. Nesse caso, gente, os atos decisórios serão nulos. Se ele já tinha, por exemplo, antecipado uma tutela, qualquer ato decisório do juiz será nulo. No entanto, aqueles atos que não são decisórios, imagine que ele tenha ouvido uma testemunha, mandado fazer uma perícia, eles são aproveitados, né? Por que que eles são aproveitados? Porque não é um ato decisório. Na Justiça do Trabalho ou em outra justiça, deveria ter aquela perícia. Então, ele será aproveitado. Apenas os atos decisórios são nulos. Fechado? Então, vamos lá. Parágrafo 2º, aqui, desse 795, vai dizer: o juiz ou tribunal que se julgar incompetente determinará, na mesma ocasião, que se faça a remessa do processo com urgência à autoridade competente, fundamentando sua decisão. Pessoal, sempre que tem uma questão dessa, as pessoas ficam na dúvida qual é o ato do juiz. Por quê? O ato do juiz, ele é dividido em despacho, decisão interlocutória e sentença. Isso está lá no 162 do CPC. Esse ato, quando o juiz se declara incompetente e a decisão dele é para enviar para a justiça que ele julga competente, então imagine que ele se declarou incompetente para uma matéria. Essa decisão dele, a natureza dela é de decisão interlocutória, não é sentença. Ele não vai extinguir o processo, ele envia para a justiça que ele julga que é competente, ok? Então, vamos lá. Princípio da instrumentalidade das formas, né? Esse princípio, gente, ele vai estar no CPC, no artigo 154. Opa. Princípio da instrumentalidade das formas vai estar no artigo 154 do CPC. E esse princípio, vejam só, o CPC entende que se você chegou ao seu objetivo por outra forma, poderá ser aproveitado esse seu ato. Por quê? Esse princípio ele não foca só na forma, ele foca no seu objetivo. Seu objetivo ele foi atingido, então ele poderá ali ser aproveitado. Não é aquele engessamento processual, ai, tem que ser dessa forma, né? Kelly, me dá um exemplo no processo do trabalho. Imagine vocês que existe ali, no determinado processo, uma incompetência em razão do lugar, ou seja, o empregado ajuizou em local distinto do que era efetivamente o correto. E na contestação, a parte colocou a exceção dentro da contestação, né? Então, olha, excelência, tem uma exceção aqui, está dentro da contestação. Tem juiz, gente, pelo Brasil, que aceita isso pela instrumentalidade da forma. É certo que a lei vai determinar uma forma, é feita por meio de uma exceção separada da contestação. No entanto, pela instrumentalidade das formas, é possível aproveitar isso mesmo em sede dentro da contestação. Ok? Então, esse princípio vai estar lá no 154, vai dizer que é certo que a regra é que os atos processuais não tenham uma forma determinada. Mas, em certos momentos, a lei exige uma formalidade. Então, nesse caso, alguns atos podem ser reputados como válidos se ele foi feito de uma outra maneira, mas chegou à finalidade. É claro, gente, que a gente não está falando de coisas mais graves, né? Então, por exemplo, tem coisas que são erros crassos.
Você interpor um recurso de revista de uma ação que começou no TRT é um erro crasso. Não tem como instrumentalizar essa forma, tá? Então, é um erro muito crasso. Então, por exemplo, vou dar um exemplo aqui de recurso, mas a gente vai ver recurso ainda, tá? Se uma ação começa na vara do trabalho, o correto é você interpor RO para o TRT e RR para o TST. RO, depois RR. Mas se uma ação começou no TRT, são ação, sei lá, um mandado de segurança, uma rescisória, qualquer ação que comece no TRT, daqui para aqui, o recurso correto é o recurso ordinário. Por quê? Porque a ação começou no TRT e vai ser alvo de recurso para o TST. Só que esse recurso se chama ordinário. Se você interpuser um recurso de revista, é um erro crasso. Não tem como instrumentalizar essa forma, porque é um erro muito grosseiro, tá bom? Então, vamos lá. Princípio da economia processual. Olha o que a CLT vai dizer. A nulidade não será declarada, não será pronunciada, quando for possível suprir se a falta ou repetir o ato. Se for possível suprir ou fazer aquele ato de novo, gente, não é preciso declarar aquela nulidade, porque custa, né? Custa. E também tem uma série de coisas que afetam a celeridade do processo, coisas que são maiores. Então, se essa nulidade pode ali ser suprida ou ser repetido o ato, ela poderá ali, ela não será pronunciada. Outro princípio, o princípio do interesse, 796. A nulidade não será pronunciada quando for arguida por quem lhe tiver lhe dado causa. Gente, imagina, eu sou reclamante, trabalhei no Rio de Janeiro, mas ajuizei em São Paulo. Aí chegou lá na audiência, ô excelência, eu ajuizei no local errado, viu? Não tem lógica, não é verdade? Então, a CLT, lá no artigo 796, vai determinar que a nulidade não será pronunciada quando arguida por quem lhe deu causa. Gente, eu sugiro a vocês que leiam todo o artigo do 794, 794 até o 802 da CLT, tá? 794 a 802 da CLT sobre nulidades. Então, o ideal é que você... Nulidades e exceção, né? Exceções também. Beleza. Simbora. Princípio da utilidade. Nosso último princípio aqui. 797 e 798 da CLT. O juiz ou tribunal que pronunciar a nulidade declarará os atos a que ela se estende. E 798, a nulidade do ato não prejudicará, senão os posteriores que dele dependam ou sejam consequência. Então, gente, esse princípio, o princípio da utilidade, ele busca ali o posicionamento de que essa nulidade ela deve ser útil para o processo, buscando sempre ali o aproveitamento daqueles atos processuais, né? Então, ele precisa ser útil. Por que ele está declarando isso? O que vai ser a decorrência daquilo ali? Se eu pronunciar essa nulidade como judiciário, quais os atos que ela se estende? Ela precisa ter uma utilidade para ser declarada, né? Porque senão, qual vai ser a ideia dessa nulidade? Se eu não colocar como uma utilidade ali para o processo. Eu vou declarar aqui, mas se eu declarar ou não, está tudo bem. Não! Precisa ter uma utilidade, precisa ter uma finalidade. Olha, eu estou declarando por isso, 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 e esses atos se estendem a tais atos. Então, ele precisa, o tribunal ou o juiz, declarar. Veja o que o 797 fala. O juiz que pronunciar a nulidade declarará os atos a que ela se estende, ou seja, precisa ter uma utilidade nessa declaração. Ele não vai fazer isso a Deus dará só porque declarou essa nulidade, não. Tem uma finalidade, uma vez que nós sempre buscamos, uma palavra de ordem aqui para nós é o
aproveitamento dos atos processuais. Essa é a finalidade, ok? Aproveitamento dos atos processuais. Sendo assim, quando o juiz ou o tribunal declara nulidade, deve declarar quais os atos foram atingidos. Isso está tanto na CLT como no artigo 249 do CPC. Ele precisa dizer qual é a consequência, qual ali os atos a que essa nulidade se estende. Ok, pessoal? Próxima aula de questões sobre nulidades. Um abração.